Rapaziada, no vídeo de hoje, bom, não sei se você assistiu o último vídeo, mas a gente pegou a primeira conquista de Doors no evento do The Haunt, galera, onde a gente precisava pegar 100 doces jogando qualquer modo de Doors. E aí depois a gente descobriu que tinha uma outra conquista que você precisava pegar 500 doces. Então em live a gente resolveu pegar junto, beleza? E galera, ficou muito engraçado, sério, é cada cena épica que me faz passar muita vergonha que você precisa ver, cara. E olha só, vou dar um spoiler pra vocês aqui, eu já completei esse desafio, beleza? Então assista até o final, que você vai ver, você vai rir muito, tenho certeza disso, galera. Então já deixa um likezão logo no começo do vídeo e se inscreva no canal e vambora, galera. Vamos continuar nossa saga aí de conseguir pegar os nossos doces. Mano, eu tô tomando altos sustos aqui, velho. Isso aqui tá muito bom. Vamos correr aqui e ver o que a gente consegue encontrar de doce. Lembrando, galera, que tá aqui no mapa comigo, me ajuda. Coma uns doces também, tome dano e tudo mais. Nossa, esse cara tá com um Dominus bonitão, velho. Da hora. Obrigado, um Book Light. Agora sim começou. Agora sim, 12 players me ajudando. Mano, eu adoro esse conteúdo de 12 players, porque a galera se ajuda muito. Lembrando, galera, que o objetivo principal não é chegar no final. Nosso objetivo principal é comer doce. Halloween é dia de comer doce. Que isso, o cara comeu 3 doces de uma vez só, velho. Opa, onde que eu cheguei? O que foi esse barulho? Aqui a gente toma susto do nada, galera. Aqui... O que tá acontecendo dessa vez, velho? Sai correndo, Lima, sai correndo. Só não quero morrer, velho. E parar de tomar susto, que eu tô tomando muito susto nesse jogo, velho. Ai! Não, mas é dano. Beleza, não foi susto. O doce do Dredd é o que mais atormenta a gente. Porque ele mata todo mundo. Então não depende só de mim. Todo mundo tem que se ajudar nisso. Aí, ó, viu? Encontramos um doce que, inclusive, se não me engano, é o doce do Guiding Light. Guiding Light. Então é um doce legal. Eu vou comer isso aqui. Guidance. Vamos, galera. Pronto. Cuidado, cuidado, não morre, velho. Mano, velho, tá dando... O pior é que tá dando muito medo jogar isso, velho. Que vai ter um doce. Nossa, mano. Essa partida aqui eu não tô nem comendo doce direito. Mano, a galera tá comendo tudo, velho. Opa, peguei um. Não peguei. Come aí, pode comer, pode comer. É o tanto que vocês me ajudam comendo o doce aí. Ai, o Figuri. O Figuri. Mano, o Figuri pegou um cara ali, velho. É ali. É aí. Ele me trollou, velho. Eu pensei que era ali, mano. O cara tava parado na porta, eu pensei que era ali. Vou trollar eles também. Corri. Eu corri ali, velho. E o Figuri podia acabar correndo atrás da gente. Ai! Ai, cadê o psiquinho? Ai, é tudo de uma vez só, velho. Ô, tô com um doce. Só que esse doce aqui vai me dar dano, quer ver? Ah, não. Ele vai quebrar a luz. Doce. Ah! Mano, não tem como não se assustar desse bicho, velho. Não tem como não se assustar, velho. Mano, eu tenho que parar de abrir porta. E deixar a galera abrir a porta pra parar de tomar susto, velho. É o Sick agora. Correi! Corre. Mano, não vou tomar susto. Por favor, não apareça. Beleza. Não apareça o... Qual é o nome dele? Jack. The Wall. Jack Wall? Eu não lembro qual é o nome dele. Tem doce ali, o cara pegou, velho. Spy. Uou! Oh! Ô, louco! Ele invocou... O olho na corrida do Sick, velho. Vamos cair. É muito legalzinho essa parte. Ué, não entendi de verdade. E um foi para o lado, outro foi pro outro. Não te vi o olhinho de F. Agora a gente tem que achar o doce aqui nessa sala. Vai ter que ir andando e procurando doce pra poder ajudar. Porque de repente, pode ser que tenha aquele que mostra o caminho pra gente. Ué, chocolate? Vou comer. Regurgitar. Oxe, eu vomitei outro doce. Butterfinks. O que que é isso? Solta tudo? Solta todos os itens no chão. Ó, o azul. Esse aqui que é o bom? Guidance. Yeah! Mano, parece que eu tô com hack, velho. Olha quantos Grumble tem. 1, 2, 3, 4, 5. Ao total são 5. Que irado, velho. Mano, olha só isso, mano. Parece que eu tô com hack, velho. Que da hora. Vamos lá, então vamos ver aqui agora. Porque já que agora a gente já sabe onde tá as paradas, a gente tem que ir pra... É pra cá, ó. É ali. Ué, acabou? Na hora que você come a bala, você fica um período com aquilo. Entendi. E eu achando que eu ia ficar com a bala o tempo todo, olha. Então eu devia ter aproveitado, né? Marquei bobeira. É 003. 0, menos 3. Ah, não. É 770. Agora vamos correr. Corre, galera! Meu Deus!
Oba, um pirulito. O pirulito, faz o quê? Bad candy. Oh, meu Deus, eu peguei outra bala do Sick, velho. Da outra vez eu não consegui ver pra que servia, então... Vai spawnar o Sick? Vocês têm que comer também, galera. Não é pra jogar pro chão, não. Vou comer, vai. Money Walks. O que é Money Walks? Ó, meu dinheiro subindo. Olha lá, velho. Ah, eu acho que cada vez que eu ando, eu ganho dinheiro, ó. Olha só, velho. O cara me deu um ali que eu vou andando, ó. Eu tô andando e ganho dinheiro, ó lá, velho. Olha lá em cima. Galera, vocês têm que comer as balas também. Não é só eu, não. Porque se só eu comer a bala, aí eu morro. Mano, pior que eu acho que esse aqui é o que vai me matar, quer ver? Deixa eu confirmar. Eu preciso comer pra ver se é isso mesmo. Regurmitante. Investimento, sei lá, o que isso faz. Ah, isso faz meu dinheiro virar dinheiro já real, eu acho que é isso. Agora, galera, eu acho que esse daqui é o doce que vai me matar. Então, já saiba, não use esse doce se for isso. Vamos ver, 3, 2, 1. É, eu só comi, de fato, pra mostrar pra vocês que era ele, tá? Vamos lá, próxima partida. Agora sabemos que aquela bala lá, ela é do mal. Não pode comer ela, porque senão você vai... literalmente em DF na hora. Nossa, galera, eu acho que nesse exato momento que a gente entrou pra jogar o evento, eu acho que eles diminuíram a aparição de doce. Tem aparecido tão pouco. Tá, esse aqui acontece no que mesmo? Made with gold. Eu não entendi muito bem. Vamos... Ah, nossa, a galera não deixa mais eu pegar a bala, velho. Talvez seja isso. A galera tá pegando bala tão rápido e eu não tô conseguindo pegar, e aí tá parecendo que tem pouca bala. Vou comer essa daqui. Aqui, stop! Meu Deus! Mano, isso aqui é muito legal, velho. Começa aqui no mapa do Sick, é bom, hein? Morreu o cara aqui, velho. Ele comeu aqui, não pôde comer, velho. Eu acabei de mostrar essa bala pra vocês e o cara comeu ela e morreu, velho. Também o seu gosto. Ah, Spy! Ó, aqui, essa aqui vai fazer aparecer dois olhos. Nossa, eu vou encher um mapa de olho, velho. Olha só. Essa aqui eu não sei, vamos comer pra ver o que ela faz. Not crazy. Mano, vou invocar dois olhos, vai. Um, dois. Pronto, invoquei dois olhos. Meu Deus, a gente vai ficar pra trás. A gente vai tomar dano do dump. Do dump não, do... Mano, é pra onde? Então vamos dando. Todo mundo abaixado. Ai, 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 ai. Mano. Vamos, vamos, vamos. Corre, corre. Rapaz, você tá querendo matar seus amigos, é? Tá, vamos comer a vermelha. Delicious. Run for more. É o quê? Quarto pra quê? Sala pra quê? Ai, eu fiquei parado. Alguém se mexeu? Eu fiquei parado. Eu consegui parar na hora. Duplication? O que que é esse duplication? O que que vai ser de dois? Tipo, vai ter dois o quê? Vou usar o duplication. Ah, duplica os itens que eu tenho na mão. Mano, isso é bom. Pode ser que venha alguma coisa boa. Tipo, sei lá, eu posso ter uma quantidade de itens que tem na mão e fazer o duplication. Não sabia disso. Dá pra usar o... Ah, galera, não toca nessa bala. Não toca nessa bala. Não! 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 Isso. Nossa, eu pensei que eu queria comer, velho. Sabe o que a gente faz com essa bala aqui, ó? Pega ela, vem aqui, ó. Joga no lixo. Mais um aqui. Delicious candy. Ah, não. Ai. Mano, o olho, velho. Mano, na hora que eu peguei a bala errada. Olha aqui, essa bala é ruim. Joga fora. Joguei. Pulei. Boa. Mano, vamos ver se vai estar bugado ainda. Eu tô morrendo toda hora aqui no Sick. Sendo que eu não tô ficando pra trás. Eu não sei o porquê que eu tô morrendo. Beleza, vamos ver, ó. Chegou o momento, galera. Vamos ver se eu vou morrer de novo aqui. Ó. Fiz tudo certinho. Vai chegar aqui. Beleza, deu certo. Direito, esquerda, direito, esquerda. Esquerda. E abaixou. Direita. Só não precisa abaixar. Dessa vez conseguimos, galera. Vamos começar a fazer o Grumble aqui. E vai ficar um pouco mais fácil porque eu vou achar o Guidance. Vocês vão ver. Aí, eu peguei Guidance. Eu acho que esse aqui é o Guidance. Esse azul aqui. Não, mano, não pega esse aqui. Eu vou jogar esse aqui fora. Cura, beleza. Rock Candy, beleza. Esse aqui é qual? Silk Smoke, acho que é susto. Vamos ver se é o susto. Ó, o susto. 3, 2, 1, susto. É isso aí, ó. Estavam preparados. Esse daqui é o Rock Candy. Beleza, acho que tá pesado. Ó, acho que tá praticamente parado. A gente não consegue andar. Aqui a galera já luteou, mas vamos dar uma olhada aqui. Opa, tinha outro aqui, ó. Taxa Deduction. Outro desse, velho. Deixa eu levar pro lugar da dispensa lá pra jogar fora. Boa, dois. Tem dois aqui, ó. Ok.
Aqui tem um pirulito, Energy Zed. E aqui tem Run for More. Vamos pegar o Run for More. Não sei o que, que é isso. Vamos pegar o Tax Destruction. E esse aqui, Energy Zed. E esse daqui, eu não sei. Ah, é só comigo? Não, é com todo mundo que acontece isso. Bom, eu vou dar uma volta a procurar algumas balas, galera, porque o objetivo principal desse jogo aqui nosso é comer as balas. Outra bala aqui, o que é essa bala? No Hiding Foil? O que é No Hiding Foil? Tipo, é não pode se esconder você. Isso aqui é ER Murphy? Vou comer. Ah, parece que tem coisa no meu ouvido e a gente não consegue jogar direito. E esse aqui? Sabemos que não podemos comer essa bala. No Hide for You. Vamos lá, maninho. Vou contigo, vai. Não é pra cá. É depois. Ele vai, mas eu vou atrás. Eu sou louco. Eu tomei um double kill aqui agora. Tá, dá pra eu reviver, então eu vou reviver. Revivi! Na cara e na coragem. Vamos! Antes, não, vou botar o número primeiro, né? Que é 634 menos 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, agora eu vou comer essa bala aqui. Prize inside. E a outra bala aqui é o quê? Delicious Candy. Mano, um crucifixo, velho. Assim, mas sabe o que é a parada? Quem tá vivo? Eu preciso falar com eles quem tá vivo. Perguntar pra ele, você já crucificou o Grumble? Porque tem uma conquista, galera, agora de você conseguir crucificar o Grumble. Você quer crucificar o Grumble? Olha só, meu amigo. Volta aqui, cara. Volta aqui, mano. Toma pra você. Crucifique o Grumble. Não quer? Você não quer crucificar o Grumble? Beleza, a gente tem que dar um jeito de moda aqui. Ó, mais um doce. Mano, o que esse doce faz? Eu não sei. Vou andar com o crucifixo na mão. E se alguém vir me atacar, eu vou atacar. Eu vou comer esse doce aqui, galera. Room for more. Eu não sei pra que serve esse room for more. Ó, morreu aqui, ó. Foi comido pelo Grumble. Eu falei pra ele, toma um crucifixo. Ele não quis. Onde que é a saída? Vem comigo, mano. Porque aí qualquer coisa, eu mato o Grumble. Crucifiquei ele pra te salvar, mano. Crucifiquei ele pra te salvar, maninho. Ele falando, obrigado, tamo junto, mano. Tamo junto. Nossa, ainda tem um F. Tá, já sei onde é. Yes. Será que o carinha ficou lá atrás pra ele puxar e apertar pra gente? Ele podia ter ficado, né? Dinheiro aqui. Uma doce de estrela. Será que isso aqui deixa a gente invencível? Eu vou usar. Uhul. Yes! Vamos! De boa, de boa. Ó, outro doce que a gente não sabe o que que faz. Ó, mais um doce aqui. Mais outro doce. Opa, pera, vou ter que comer. Delicious Candy. Beleza. Um doce que a gente não sabe o que faz. Beleza. Um doce verde. Cara, faltou só um pouquinho de dinheiro pra poder conseguir comprar alguma coisa. Mas... Vamos. Eita, esse mapa eu nunca vi. Com essa grade aqui assim. Opa, tem doce aí. Mais doce. Ó, Delicious Candy. Que isso? Void Starlight, Room for More. Não sei pra que... Mano, eu nunca entrei nessa sala aqui, velho. Olha isso, velho. Eu nunca vim aqui. É nova, será? Olha isso, ela é gigantesca. Ó, biscoito. Beleza, vou comer biscoitinho. Nada. Maga. Vou comer isso aqui. Faz o dinheiro. Isso aqui é o duplicate. Ó. Dupliquei tudo que eu tinha. Pega aqui, mano. Pega aí, ó, pra pegar. Mano, eu nunca vim nessa parte dos G-Doors, velho. Isso aqui é totalmente novo pra mim. Beleza, eu andei isso tudo pra chegar no final. Deu uma parede fechada. Meu Deus. Ô, eu vou usar isso aqui, vai. Corri. Do Sick. In the middle? Não entendi. O que aconteceu aqui agora? Ai,
Mano, eu vou usar o do Seek. Até agora eu não entendi. O do Seek. Ah, eu tô achando que o do Seek a gente anda um pouco mais rápido. Eu tô achando que é isso, galera. Eu tô sentindo que meu personagem tá andando um pouco mais rápido. Não é aqui. Não é aí, não. Aí. Que é esse? No Hiding for You. Acho que vai me dar dano esse, né? É. No Hiding for You é quando você tá com no armário, sabe? Pior, ele só aparece quando a gente não tá esperando ele. Abre a porta ali, vai. Abre as portas aqui, agora eu tô com medo, velho. Não, fala a verdade. Todo mundo aí tomou susto, não tomou? Eu tô traumatizado com o que aconteceu comigo agora. O que que você faz? Not crazy. O que que isso aqui faz? Ah, isso aqui vai ser o Fimote. Aranha na tela! Oi, Monote! Opa, do Siki. Vamos andar mais rápido ainda. Na verdade, acho que ele não aumenta mais, não. Será? Abre a porta aí, eu tô com medo de tomar susto, meu amigo. Por favor, você poderia abrir a porta? Ai, cara, eu pensei que era ali, me desculpa. Sim. Mano, o cara pegou meu guidance. Não uso guidance, não. Ih, eu acho que nosso amigo vai morrer, galera. Ixi, acho que ele morreu. Mano, ele tava fingindo, velho. Eu pensei que ele tava morto, velho. Acho que ele não gostou do que eu falei. Ele tentou se vingar comigo, velho. Mano, eu tomei dois ataques do Psyll, velho. Dois ataques do Psyll. E não dá pra reviver. Legal. Vamos lá, vamos continuar aqui. 285 doces agora. Já estamos quase chegando nos nossos 500 doces. Já começa a procurar as balas, galera. Bala. Boa, peguei uma bala aqui já, hein. Eu não lembro dessa bala aqui, não. Vou comer essa bala pra ver o que que é. Balinha. Morning Walk. Ou seja, eu vou andar. Enquanto mais eu ando, mais eu vou ganhando dinheiro, velho. Ah, eu adorei o Morning Walk, velho. Vamos. Galera, lembrando que o objetivo não é speedrun. A gente tá com o nosso objetivo de comer balas, é que nem a galera tá botando aí, ó. Uma mais balas, eu tô ganhando dinheiro ainda andando. Ó, duplication, mano, essa aí é a melhor, velho. Porque vamos dizer que, tipo, do nada você pega uma que é... que te dá um crucifixo e depois você bota lá duplication. Nossa, é muito insano isso, velho. Let's go, ó. Cuidado com o bichinho na cabeça. Vai cair na cabeça de alguém, quer ver? Tirei. Salvei, mano. Eu sabia que ia cair na cabeça de alguém, te salvei, mano. Fica tranquilo. Tamo junto. Tem que olhar o número da porta, galera. Eita, morreu aqui, roubei. Roubei. Ah, tá, entendi. É o monstro ali. Essa piscada é aquele monstro do... do backdoor, the backdoor. Não é pra ir. Tá, beleza. Maga. Calma. Deve ser pra cá. Deve ser ali, ó. Vai. Vamos. Opa, item. Não, peguei coisa que eu não quero. Eu vou ali em cima procurar bala. Ainda bem que eu não abri aquela porta, velho. Ainda bem que eu não abri essa porta, velho. Duplication. Peguei duplication. Ó, por exemplo, olha por que é legal o duplication. Vamos ver se vai parar alguém na minha frente. E aí? Ai, não, pera, armário. Ô, Samuel, pega aí pra tu, ó. Duplication, pega aí, ó. Boa, eu também tenho um, ó. Tá eu e você com iluminação. Eita, aqui é um problema. Todo mundo andando agachado. Pode ser ali. Mano, ó, o Jack vai aparecer ali, quer ver, ó. Não apareceu. Apareceu foi o Psyll. Corre, galera. Mano, eu tô com medo de Jack aparecer nas portas agora. Eu nem tento chegar perto. You finally turn green. Você finalmente tá vendo tudo verde, é isso? Eu não sei. Opa, pera aí, alguma coisa aqui atrás. Opa, não sei o que isso aqui faz, mas vamos lá. O que é esse doce? Você não quer comer Jinx? Ah, você fica com a visão toda turva. Ah, não, logo agora. Nossa, agora que eu não tô vendo nada mesmo. Vocês estão vendo alguma coisa, galera?
Vamos, vamos, vamos. Nossa, velho, tô vendo nada. Mas como eu conheço já o mapa do Out, eu sei onde eu tô. Mano, não tô entendendo nada, velho. Vamos pra trás. Aí, agora eu tô vendo, agora eu tô vendo. Agora dá pra ver, agora dá pra ver. Royality Starlight, Hurricane. Eu tô um pouco pesado. Ó, Infestation. Ah, eu vou usar. Vai vir mais mosquitinho desse. Vamos lá, correu. Nossa, tô pesado, velho. Vou perder, galera, tô pesado. Eu comprei o... Eu tomei a bala Hurricane. E acho que eu tô pesado. Mano, pior que tinha doce ali atrás. Poderia ser o Starlight. É a Starlight, eu acho o nome. Ih, morreram aqui, morreram ali. Eu vi que tinha um item ali embaixo. Não, tudo bem, eu tava já perto dele. Tava difícil mesmo. Vamos reviver. Já sei onde que é, deixa que eu vou. Eu vou. Boa, peguei um doce aqui, vamos comer. Horrible After Stage 9. É 595. Tá, vamos dar uma luteada aqui. Que eu tô sem vida. Olha só o que, que tem aqui. Cuidado, não comam isso. Deixa eu esconder esse doce aqui, velho. Pra ninguém pegar, velho. Então, vamos ver esse daqui. Money Walks. E esse aqui? Nothing. Vamos comer esse aqui. Harry Candy. Ó, de novo, Harry Candy. Mano, esse aqui faz eu ficar pesado, mano. O que tem aqui? Duplicate? Não sei o que, que é isso. Berry Candy. Pronto, já foi. Agora não é. Ai, o bicho tá vindo. O bicho tá vindo. Mano, eu tô pesado, velho. Ops, Sil, me assusta não. Meu boneco tá pesado, ele não tá correndo rápido, velho. 3, 2, 2, mais 5. Então é... 1, 2, 3, 4, 5. É... 3, 2, 2. Não, pera aí. 3, 2, 2, né? Tá, é 3, 2, 2. Opa, uma bala. Ah, Harry Kent de novo. Vai, toma. Preciso comer a bala, né? Tem um doce aqui, tem outro aqui. Tem um monte de coisa pra abrir aqui, então pode ser que eu pegue mais doce aqui. Ali não tinha, aqui. Opa, boa! Ativaram bem no final. Mano, pior que eu tô pesado, velho. Eu tô pesado, calma. Boa. Butterfingers. Butterfingers. Aqui tem outro que é o... E o Finally Turn Green. Ou seja, eu finalmente vejo tudo verde. Mano, e tá lá, ó. Eles ficaram lá. Mano, eu tô muito pesado. Olha o meu personagem como anda devagar, velho. Eu tinha que achar do Sick pra conseguir andar um pouquinho mais rápido sem esse Hard Candy. Opa, tem um Starlight aqui. Oh. E se eu tentasse usar esse Starlight no... Cinnamon? Eu não sei o que o Cinnamon faz. E se... eu fizesse aqui, ó. Cara, aqui foi de F com uma Starlight na mão. Oxe, explodi? Como é que eu explodi, véi? Eu, hein? Vamos continuar nos nossos desafios. 12 players. Mano, e eu tô tomando muito susto nesse modo, galera. Muito susto. Está... Nossa, mano. Me deixando louco, véi. Money Walk, boa. O carinha que comeu aí Money Walk tem que ficar andando. Ó, todo mundo foi pra porta. Ninguém ajudou. Só esse cara aqui. Eu vou mostrar ele. Eu vou mostrar ele. Aqui, ó. Esse cara aqui é o mob. Você ajudou muita gente, mob. Muito obrigado, mano. Ai, desligaram a luz. Light out, véi. Mano, véi. Beleza, calma. Tá tranquilo. Por enquanto tá tranquilo. Temos uma maçã do amor com chocolate, cobertura de chocolate. Vamos comer. Horribler. Horrível. Muito ruim. Muito ruim. Ai, tô tomando muito dano. Beleza, agora... totalmente, tudo fica azul finalmente, vamos lá. Azul não, verde. Tudo ficou verde agora, meio que tem uma visão noturna, eu acho, galera. Mano, cuidado, não tem uma gaveta. Tá, achei uma gaveta, boa. Nossa, a galera ficou com muito medo, eles estão nem olhando pra frente. Tá, vamos me esconder na gaveta também. Ai, ai, eu tô na boca do Figury, véi. Eu tô na boca do Figury, véi. Boa. Tamo vivo, let's go, let's go, let's go. Money Walk. Esse doce é muito bom, véi. Ficar ganhando dinheiro a cada andada que você der. Muito bom. Uma Bulk Light? Legal que a galera me ajuda com os itens. Obrigado, mano. Obrigado, obrigado. Ah, tem alguma coisa aqui, ó. Tem um geradorzinho aqui. Boa. Ó, tem doce pra mim aqui, ó. Boa, doce. Mas pra cá tem, não. Vou comer esse doce aqui, galera. No Rising for You. Nossa, isso aqui, velho. Vamos ver se alguém vai se sacrificar por mim. Alguém come esse doce aí? Vai tomar dano. Vai tomar dano. Cuidado. Você vai comer? Ele comeu. Ah, ele tomou dano.
quando tem esse no hiding for you, você toma um dano muito forte. É como se você estivesse sendo expulso do armário do hide te batendo. Nossa, eu tô rápido? Por que eu tô rápido? Acho que é porque a galera já foi e eu tô pra trás. Sai daí, menina! Meu Deus, a menina ficou ali presa dentro da... Gente, alguém acorda aquela menina ali, velho. Ela tá presa na gaveta, velho. Ela ficou um tempo ali. Ah! Me ajuda! Me ajuda! Meu Deus, muito obrigado. Muito obrigado, você me salvou. Diferente desse cara aqui que já foi de F. Vamos, abaixa agora, tem que abaixar. Isso, vamos. Por quê? Ela reviveu, tá bom. Ai. Eu vou morrer. Ai. Meu Deus, corre, Lima. Beleza, achei uma gaveta. Eu preciso ficar escondido aqui. Beleza, tamo junto. Vamos. Espera aí, nossa, velho. A galera me matou, velho. Porque eles me deram um ataque ali com um glitch. Depois eles vieram, eu fui com a luz acesa. Aí esses Gloombats me mataram. Poxa, pra onde que a gente tem que ir agora? Opa, tem uma bala aqui. É do Seek, galera. Essa aqui faz a gente correr mais rápido, é bom. Obrigado pelo item, ó. Ah, galera, entendi. As balas, elas não são necessariamente a mesma coisa. Por exemplo, aqui, ó, Butterfinger. O que é Butterfinger? Seria tipo, dedos de manteiga. Ou seja, se eu comer esse item, ó lá, todos os meus itens vão cair no chão. Entendeu? Oh, o que é isso? Ah, ele fica com o tempo com isso, com o dedo de manteiga, vamos dizer assim. Entendi. Então, não é sempre o mesmo item. Por mais que tinha o desenho do Seek ali, não necessariamente é o Seek ali, entendeu? Peguei. Ai! Not crazy. Abre a gaveta. Acho que a gente pode sair já. Vamos sair. Ela voltou, gente. Ela morreu, mas ela voltou. Tá tudo bem, viu? Tem um aqui. O que é isso aqui? Decent Candy. Ah, boa. Decent Candy. Não sei o que é. Peraí, que é isso? Dois Figure? É o irmão do Figure aqui, véi? Ai, olha aí. O Lima aí, galera. Let's go. Corre. Não vou perder, porque se eu perder, galera, eu vou ter que sair do jogo. E vai continuar no outro mapa. Vamos. Peguei um item. Peguei uma bala no meio do caminho. Tomara que eu não morra por causa disso. Cai logo. Beleza, não morri. Mano, ele tá muito perto de mim, o Seek, galera. Chegamos. Yes! Passamos, galera. Let's go. Vamos correr. E se eu comer a bala no meio do caminho? Não, no meio do caminho não, porque eu não vou atrapalhar minha equipe, mas... Eu vou comer a bala, vamos ver. Rock Candy. Nossa, ainda bem que eu não comi no meio do caminho, senão eu realmente ia morrer. Não, já fizeram a B, inclusive. Eu vou deixar a galera fazer e vou atrás de doce, galera. Boa. É a luz guia? Vamos ver. Guidance. Ah, boa. Aí, ó, usamos o nosso hack. A nossa visão de raio-x. Olha aí, velho. Guidance é um dos melhores doces que tem, velho. Sério. Aqui é o E. Cadê? A galera tem que me ajudar lá, colocando o E, todos lá, pra eu conseguir colocar isso aqui. Ó, mais aqui, tem mais aqui. Boa, ó, então esse aqui a gente joga fora, porque esse aqui é Kendai, eu acho que você pode morrer, né, que eles falam. Isso aqui eu vou jogar fora também, que eu não quero. Beleza, aqui tem cura, bom, que se eu comer alguma bala aqui eu posso, né, usar ele. Esse aqui eu não sei o que faz, vamos ver. Aqui eu posso me machucar, então, ó. Beleza, vou vir aqui. Vamos comer aqui Decent Candy, beleza. Vamos comer Butterfingers. Aqui, ó. Mão de manteiga, tá tudo caindo. Muito bom. É, vou ter que ir atrás do B, galera, porque a galera que tá jogando comigo não quer me ajudar. Não querem me ajudar. Pronto, já cheguei aqui no B, galera. O que é isso aqui? Como é que você pegou isso, mano? Como é que você pegou isso? Peguei num doce. Ah, posso usar? Vou usar. Porque ajuda a curar. Me ajuda a curar, obrigado, mano. Olha o código, 666, menos 5, então é... 111. Eita. Boa. Outra aqui. Ó, Butterfinks, beleza. Vamos cair aqui tudo, beleza. Vai cair de novo. Esse daqui é o quê? Vamos comer. Ah, Jinkers, aí eu não vejo nada. Corribal. Beleza aqui. Beleza. Toma um dano, beleza. Tranquilo. Vamos ver o que é esse aqui, ó. Ó, esse aqui que é legal, Prize Inside. Então você pode pegar um presente dentro dele. Eu vou abrir e eu vou ganhar alguma coisa, ó. Para... Olha lá, ganhei tesoura. Olha que legal. Esse daqui eu não sei, vamos ver. Eu, hein. Oi.
Que isso? Que isso? Que isso? Beleza, pra onde a gente vai? Oh, meu Deus do céu. Outro? Mano, tá vindo dois agora. Ah, não. Ah, não, ah, não, ah, não, não. Tá brincando, tá brincando, tá brincando. Dá licença, dá licença. Como é que entra, gente? Eu fui pro lado errado. Não! Ah, tá. Tá de boa. E aí, Grumble, quer um pãozinho? Como é que é? Pega um pãozinho pra você, Grumble. Voltar lá pro começo. A galera tá com medo de fazer, mano. Entreguei uma chave da caveira. O que que é? Oxe, você conseguiu a chave da caveira aqui, velho. Ele conseguiu no prize também. Que loucura. Lá em cima, deixa comigo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vem pra cá, menina, vem pra cá. Vem pra cá. Meu Deus, morremos. Eu levei a menina na morte, velho. A gente foi de F de novo. De novo. Bom, vamos lá, mais uma tentativa aqui. Eu acho que agora a gente completa, galera. Já estamos aqui, ó, com 432 balas, beleza? É, e acho que a gente consegue terminar agora. Cadê? Deixa eu comer esse doce aqui pra ver o que acontece. Vai, Hard Candy? Breather? O que é Breather? Não sei o que é Breather. Acabar que ninguém vem pra esse lado de cá, ó, pegar os itens daqui. Pode ser que tenha bala aqui, então. Ó, viu? Tem uma bala aqui. A bala Jinkers, ó. Uou, eu olhei pra você, que susto. Ô, louco, Terminal Velocity. Mano, mano, a gente tá muito rápido agora. Ó, deixaram uma bala aqui pra trás, que era náusea. Deixaram uma bala de náusea aqui. Eu vou deixar no chão também, não quero usar bala de náusea, não. Terminal Velocity. Eu pensei que isso ia me deixar rápido. Aí, ó, boa, deixaram uma pra trás. Deixa eu comer essa pra ver o que é. Bad. Ah, não, mano, tô tomando dano, véi. Joga o carrinho, joga o carrinho. Ai! Toma. Ele morreu. Mano, o cara morreu, véi. Mano, o cara morreu, véi. Mano, atropelaram o cara com o carrinho. Meu Deus, ele ficou no caminho, a galera empurrou ali. Tá, vou comer esse Jinkers aqui. Eu acho que eu vou ficar com a visão turva. Milpe, milpe, vou ficar milpe. Aí, ó, tem uma bala aqui que é Jinkers de novo, velho. Tá, quando eu tiver a luz acesa, eu uso esse Jinkers de novo. Ó, tem dois aqui, galera, não abriu. Ó, um biscoito. O que que esse biscoito faz? Ai, Bad Candy. Bad Candy. É, balas. Ó, tem uma aqui, que é essa aqui, náusea. Náusea, velho. Beleza, vou comer, vou comer. Ai, eu tô tonto, mano. Eu tô tonto, velho. Eu não consigo ver nada. Olha, 57, 457. Falta um pouco. Faltam 43. 43 doces. Dá pra gente comer isso tudo. Meu, ah, não. Dread, velho. Invocaram o Dread. Agora abre a porta. Tem que abrir a porta. Rápido, alguém já abre a porta aqui, cara. Vai todo mundo de F, velho. Ai, vou usar um... Ai! Comeram a bala do Dread, véi. Comeram a bala do Dread. Bom, revivi. Nossa, olha quanto item no chão, véi. Ó, item aqui. Todo mundo foi de F. Peguei uma bala ali. Eu não sei o que isso aqui faz. Deixa eu tentar ajudar ele. Fiz barulho lá. O que que essa bala aqui faz? Vamos ver. Decent Candy. Ou seja, é uma bala normal, eu acho. Decent Candy de novo. Mais uma bala que a gente pode comer. Mano, não tô vendo nada. Mano, não é possível, não é possível. Abre a porta. Abre a próxima porta. Abre a próxima porta, senão a gente vai morrer. Não é pra cá. Boa. Pra poder escapar do Dread e não acontecer de novo o que acabou de acontecer, a gente precisa abrir a porta, galera. Se a gente abre a porta, beleza, já tá de boa. Mano, o que é isso aqui? Room from the It. Mano, o Run from It é a do Dread. Então corre, deixa eu achar a sala. Eu vou achar a sala. É aqui. Não, não é aqui. Não, não, não é aqui. Ilumina ali, mano. Ilumina. Acha a porta. Ah, já acharam. Ufa. Meu Deus, isso aqui agora foi um pouco desesperador. Confesso. Tem uma bala aqui, ó. Não sei que bala é essa. Vamos ver. Ah, finalmente. Tudo ficou verde. Tem uma chocolate, chocolate. Nothing, nothing. Mano, eu não tô aguentando mais esse jogo. Ele tá me assustando muito, véi. O que que é isso aqui? Uma bala? Um segredo. Vamos comer. Duplication. Boa. Aqui, você tem um item. Pega pra você, mano. Vamos, falta pouco, galera. Só 16. Ai, o Halt, Halt. Meu Deus, eu não vi que era o Halt. Ah, eu tô preso. Boa, boa. Falta pouco, galera. Me ajuda a completar. Vamos completar os desafios. Boa, peguei um Terminal Velocity. Eu vou cair no chão, mas ó. Ah, beleza. Comemos mais um. Boa. Nossa, parei bem na frente da porta aqui que... Não é aí! Eu tentei avisar. Ih, vai ser o Sick agora.
Ó, Magal, o cara já iniciou o ciclo com a gente correndo, velho. Beleza, agora eu não posso morrer, porque, galera, falta só 8 balas pra eu ganhar. Então, se a gente conseguir ficar vivo aqui, a gente completa lá no Grumble. Vamos, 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 vai dar bom. Sala 143. Oh, meu Deus. Ó. Pulei. Ainda abri a porta ali, viu? Pulei. Mano, por que eu tô sentindo que eu vou morrer, velho? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, boa, não morri, beleza. Mas agora eu tenho que sobreviver aqui. Abaixei, levantei. Boa, vamos girar à direita agora. Direita. Mano, pior que, tipo, eu acho que tô com aquela visão tudo verde. Aí tá me atrapalhando um pouco. Chegamos. Vamos. Vamos, falta só 8 balas pra gente terminar, galera. Agora é cair. Ui, ui, ui. Ui. Nossa, a galera toda caiu, velho. Que legal. Primeira vez que eu vejo uma galera caindo, não só uma pessoa. Procurem doces. Precisamos de doces. Ah, aqui não tem, mano. Pensei que aqui sempre tem. Ai. Que isso? O que aconteceu? Eu simplesmente tomei um dano do nada. Tá, tem um doce aqui, outro doce aqui. Nothing. Ok. Terminar a velocidade, ele disse, eu vou cair, mas... Tudo bem. Ai! 4, falta 4. Falta 4 doces só. Vamos subir aqui e procurar doce, galera. Abriu. Doce, boa. Que doce é esse? Você tá... finalmente vê tudo verde. Tá bom, já tô vendo verde mesmo. Boa, chocolate. Nothing, né? Opa, 98. Mano, falta só mais um. Só mais um, velho. Só mais um. Mesmo se for um doce que eu vá morrer, eu vou comer. Achei um doce. É agora, galera. Tudo vai ficar verde. Pronto. Que... Oh, peraí. Tudo completo agora, galera. O F. Aqui é o F. Beleza. Consegui completar. É, como eu tô querendo jogar outros jogos, né? Vamos aqui encontrar o nosso querido Grumble. Oi, Grumble. Tudo bom? Como você tá? Me dá uma carona, por favor. Eu quero ir até o lobby. Você me leva pro lobby? Beleza, vamos lá, vamos junto, meu parceiro. Me leva pro lobby. Ih, ele ficou ali, agora eu vou vir pra cá, ó. Valeu, Grumble. Vocês têm tanto medo do Grumble, eu dou uma volta com eles aqui, ó. Oi, Grumble. Oxe, eu achei. Sem querer, eu achei. Mais 6. 063. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puxa a alavanca aí, ó. Boa, valeu, Grumble. Obrigado por não me machucar. Para de rir, Grumble. Me dá a carona logo. Eu vou pro lobby com o Grumble. Vamos lá, vamos lá. Vamos voltar pro lobby agora, galera, e completar nosso desafio. Pronto, voltamos pro lobby. Agora a gente vai vir aqui, ó. Botar os nossos... Coisinha lá, Sugar Crash. Conseguimos ali, ó, a nossa missão que a gente precisava. Legal demais. Olha aí, a galera. Boa. Completado. É isso que eu precisava, velho. Muito bom, muito bom.